O pequeno ser acaba se aproximando dele justamente por causa do aroma irresistível de suas refeições. E mais uma vez, a série reforça o seu charme. Aqui, o poder do protagonista não é uma espada ou um feitiço, mas a habilidade de cozinhar. Ele transforma ingredientes simples em pratos incríveis, capazes de conquistar deuses, monstros e agora até dragões. Visualmente, o episódio continua lindo, com cenas detalhadas de preparo das refeições, o som da faca cortando, o fogo estalando, o cheiro quase saindo da tela. Tudo feito para deixar o público com fome e com aquele sorriso no rosto.